Olá, eu sou Elaine Mello, sejam bem-vindas e bem-vindos ao meu canal. Se você ainda não se inscreveu, inscreva-se. Compartilhe, curta os vídeos e deixe nos comentários se tiver algum título que você gostaria de ouvir aqui. Até a próxima! A narração deste vídeo é parte da novela Campo Geral, de João Guimarães Rosa. Tomezinho acordava chorando, tinha sonhado com o esquecido. Ei, ela! Corre, gente, pôr tudo pra dentro! Olha as portas, janelas! Estavam acabando de jantar e todos corriam para o quintal, apanhar um resto de roupa dependurada. Tinha dado vento, caíam uns pingos grossos, chuva quente. Os cachorros latiam com as pessoas. O vento os unia, queria carregar a gente. Miguelinho ajudava a recolher a roupa. Não podiam esquecer nenhuma peçazinha ali fora. Ele tinha pena daquelas roupinhas pobres, as calças do Dito, o vestidinho da Adrelina. Pra dentro, menino! Vento te leva! Vem ver lá na frente! Feio que chega! Vai derrubar o mato! Era o Dito chamando. Os coqueiros para cima do curral, os coqueiros vergavam, se entortavam. As fieiras de coqueiros velhos que dobravam. O vento vulvo assoviava nas folhas dos coqueiros. A Rosa passava com um balde que tinham deixado na beira do curral. 3 homens no alpendre, enxadeiros que tinham vindo receber alguma paga em toicinho, estavam querendo dizer que ia ser como nunca ninguém não tinha avistado. Estavam sem saber como voltar para suas casinhas deles, dizendo como ia se passar tudo por lá. Aqueles estavam meio tristes, fingiam que estavam meio alegres. De repente deu estrondo, que o vento quebrou o galho do jenipapeiro do curral e jogou perto da casa. Todo mundo levou susto. Quando foi o trovão, trovejou enorme, uma porção de vezes. A gente tapava os ouvidos, fechava os olhos. Aí o Dito se abraçou com o Miguelinho. O Dito não tremia. Malmente estava mais sério. Por causa de mamãe, papai e tio Terês. Papai do céu está com raiva de nós, de surpresa. Ele foi e falou. Miguelinho, você tem medo de morrer? Demais. Dito, eu tenho medo, mas só se fosse sozinho. Queria a gente todos morressem juntos. Eu tenho. Não queria ir para o céu, menino pequeno. Faziam uma pausa, só do tamanho de um respirar. Dito, você combina comigo para o gato se chamar Rei Bel? Mas não pode. O nome dele é seu sonho. Também é. Uai, quem é que falou? Acho que foi Mantina, ou o vaqueiro Jé. Não me importa. Daí deu trovão maior, que assustava. O trovão da Serra do Mucumucu, o pior do mundo todo. Que fosse como podia estatelar os paus da casa. Corda de vento entrava pelas gretas das janelas. Empurrava a água, molhava o chão. Miguelinho e Dito a curto tinham um olho no teto, onde o barulho remoía. A casa era muito envelhecida. Uma vez o chuvão tinha desabado no meio do corredor com um tapume do telhado. Trovoeira. E os trovões a mal retumbavam. Tá nas tosses, um daqueles enxadeiros falou. Pobres dos passarinhos do campo, desacisados. O gaturamo, tão pudido miúdo, azulzinho no sol, tirim-tim-tim com brilhamentos, mel de melhor, maquinazinha de ser de bem cantar. O gaturaminho das frutas, ele merece castigo, Dito? Dito, que pai disse? O ano em que chove sucedido é ano formoso? Mas não fala essas coisas, Miguelinho, nestas horas. Para rezar, todos! Elina chamava.
Chique e Tomezinho estavam escondidos debaixo da cama. Agora não faltava nenhum. Acerto de reunidos, de joelhos diante do oratório. Até a mãe. Vovó Isidra acendia a vela benta, queimava ramos bentos. Agora ali dentro era mais forte. Santa Bárbara e São Jerônimo salvavam de qualquer perigo de desordem. O Magnificat era que se rezava. Miguelim soprava um cisco da roupa de rosa. Era carrapicho? Os vaqueiros, quando voltavam de vaquejar boiadas por ruins matos, rente que esses tinham espinhos e carrapichos até nos ombros do gibão. O dito sabia ajoelhar melhor? De dentro, para enfeitar os santos do oratório, tinha um colarzinho de ovos de inhambu e pássaro preto, enfiados com linha. Era entremeado doutro e dum. Um de inhambu, um de pássaro preto. Depois outro de inhambu, outro de pássaro preto. O de pássaro preto era azul claro, se descorando para verde. O de ambu era uma cor de chocolate clareado. Se o povo todo se ajuntasse rezando com essa força, desse medo, então a tempestade num átimo não esbarrava? Miguelim soprava seus dedos. Doce estava num azado de consolo, grande, grande. Ele tinha fé. Ele mesmo sabia? Só que o movido do mais e mais desce tudo, e desluz e desdesenha nas memórias. É feito lá em fundo de água de um poço de cisterna. Uma vez ele tinha puxado o paletó de Deus. Esse dia, foi em hora de almoço, ele e Miguelim ia morrer. De repente estava engasgado com um ossinho de galinha na goela. Foi tudo tão malamente. Morte. Nem deu tempo para ideia nenhuma. Era só um errado total, morrer e tudo, ai! E mais de repente ele já estava em pé, em cima do banco. Como se levantou, não pediu ajuda a pai e mãe, só num relance ainda tinha rodado o prato na mesa. Por simpatia, em que alguma vez tinha ouvido falar, e em pé no banco, sem saber de seus olhos para ver, sol acima se benzia bramado. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Ele mesmo estava escutando a voz, aquela voz, ele se despedindo de si, aquela voz demais, todo o choro na voz, a força, a coragem de fim varando tudo, feito relâmpagos. Desde repente, ele parecia que tinha voado alto. Tinha voado por uma altura enorme? Era o pai batendo em suas costas, a mãe dando água para beber. E ele se abraçava com todos eles, chorando livre, do ossinho na goela estava todo salvo. Que fé! Vovó Isidra colava nele o peixe daqueles olhos bravos dela, que a gente não gostava de encarar. Que fé que este menino tem! Vovó Isidra se ajoelhava. Depois desse dia, Miguelim não queria comer nunca mais asa de galinha. Pedia que não facilitassem de nenhum dos irmãozinhos comer. Não deixassem. Mas até o dito comia, calado, escondido. Tomezinho e Chica comiam de propósito, só para contestar Miguelim. Pegavam os ossinhos na mão, a ele mostravam. Miguelim bobo, Miguelim doido, debicavam. Vovó Isidra quisilava com Mantina. Traste de nega pagã, encostada na cozinha, mascando fumo e rogando para os demônios dela, africanos. Vem ajoelhar a gente, Mantina! Mantina não se importava com nenhuns. Vinha, ajoelhava igual aos outros, rezava. Não se entendia bem a reza que ela produzia. Tudo resmungo. Mesmo para falar direito não se compreendia. A Rosa dizendo que Mantina rezava por quiabo. Veva Maria, zela de graça, pega Jesus e põe no saco de Mombasa. Mantina era preta de um preto estúrdio, encalcado, trasmanchada de mais grosso preto, um preto de boi. Quando estava pinguda de muita cachaça, soflagrava umas palavras que a gente não tinha licença de ouvir. A Rosa dizia que eram nomes de menino não saber, coisas para mais tarde. E daí Mantina caía no chão, deixava a saia descomposta de qualquer jeito, as pernas pretas aparecendo. Ou à vez gritava, Cena Corinta! Batendo palmas de mão. Isso a mãe explicava. Uma vez, fazia muitos anos, noutro lugar onde moraram, ela tinha ido no teatro. No teatro tinha uma moça que aparecia por dançar. Mantina, na vida dela toda, nunca tinha visto nada tão reluzente de bonito.
como aquela moça dançando que se chamava Corina. Por isso aprovava como povo no teatro quando estava chumbada. Que é teatro, mãe? Miguelim perguntara. Teatro é assim, como no circo de cavalinhos, quase. Mas Miguelim não sabia o que circo era. Dito, você vai imaginar como é que é o circo? É uma moça galopando em pé em riba do cavalo e homens revestidos com farinha branca na cara. Tio Terês disse. É numa casa grande de pano. Dito. E pai? E tio Terês? Chuva está chovendo tanto. Vigia esses meninos aí cochichando, cruz. Aí, em vez de rezar, vovó Isidra ralhava e reprovava mãe Tina, discutindo que mãe Tina estava grolando feias palavras despautadas. Mandava mãe Tina voltar para a cozinha. O lugar de feiticeiro era debaixo dos olhos do fogo, remexendo no borralho. Mãe Tina ia lá para esperar de cócoras. Tudo que os outros mandavam, ela obedecia quando não estava com raiva. Se estivesse com raiva, ninguém não tinha coragem de mandar. Vovó Isidra tirava o terço. Todos tinham de acompanhar. E ela ensinava alto que o demônio estava despassando nossa casa, rodeando. Os homens já sabiam o sangue um do outro. A gente carecia de rezar sem esbarrar. Mãe ponteava com muita cordura que vovó Isidra devia de não exaltar coisas assim perto dos meninos. Os meninos necessitam de saber, valência de rezar junto. Inocência deles é que pode livrar a gente de brabos castigos. O pecado já firmou aqui no meio, braseado. Você mesmo é quem sabe, minha filha. Mãe abaixava a cabeça. Ela era tão bonita. Nada não respondia. Parecia que vovó Isidra tinha ódio de mãe. Vovó Isidra não era mãe dela, mas só irmã da mãe dela. Mãe de mãe tinha sido vó Bem-vinda. Vó Bem-vinda, antes de morrer, toda a vida ela rezava, dia e noite, caprichava muito com Deus. Só queria era rezar e comer, e ralhava mole com os meninos. Um vaqueiro contou ao dito de segredo, vó Bem-vinda, quando moça, tinha sido mulher à toa. Mulher à toa é que os homens vão em casa dela e ela, quando morre, vai para o inferno. O que vovó Isidra estava falando? Só pôr sua casa à porta fora. A nossa casa? E que o demônio diligenciava de entrar em mulher, virava cadela de Satanás. Vovó Isidra não tinha de gostar de mãe? Então por que é que judiava? Miguelim gostava, pudesse abraçar e beijar a mãezinha muito, demais muito, aquela hora mesma. Ah, mas vovó Isidra era velha. Mãe era moça. Vovó Isidra tinha de morrer mais primeiro. Ali no oratório, embrulhados e recozidos num saquinho de pano, eles guardavam os umbiguinhos secos de todos os meninos, os dos irmãozinhos, das irmãs e o de Miguelim também. Rato nenhum não pudesse roer. Caso roendo, o menino então crescia para ser só ladrão. Agora ele ia gostar sempre de mãe. Pensão de ser menino comportado, obediente, conforme o de Deus, essas orações todas. Bom era ser filho do bispo, e o mundo solto para os passarinhos. Os joelhos de Miguelim descansavam e cansavam. Doía o corpo, um bocadinho só, quase não doía. Mas Tomezinho brincava de estralar as juntas dos dedos, depois de puxar o nariz para diante. A Chica rezava alto. Era a voz mais bonita de todas. Drelina parecia uma santa. Todos diziam que ela parecia uma santa. E os cachorros lá fora, desertados com tanta chuva? De certo iam para a coberta do carro. Sem os cachorros, como é que a gente ia poder viver aqui? O pai sempre falava. Eles tomavam conta das criações. Se não, vinham de noite as raposas, gambá, a irarinha muito raivosa, até onça de se tremer, até lobos, lobo-guará dos Gerais, que vinham de manhã, deixavam fios de pelo e catinga deles que os cachorros reconheciam nos esteios da cerca, nas porteiras. Uns deles até mijavam sangue, e o teiu brabeado, espancando com o rabo como tesoura tonçando. Lobo uivava feio, mais horroroso, mais triste do que cachorro. E jiboia vinha mesmo de dia, pegava a galinha no galinheiro. Os cachorros tinham medo dela? Jiboia, cobra mais medonha de se pensar.
Uma sojigou o cachorrinho floresco, mordeu uma orelha dele por se firmar. Iria se enrolar nele todo, morde e sufocar sem partir os ossos. Já tinha conseguido de se enlaçar 2 dessas voltas. Pai acudiu. Tiro não podia ter cautela de dar. Lapeava só com o facão. Disse que ela endurecia o corpo de propósito para resistir ao gume do facão. O facão bambeava. Contavam que no Terentem, em antigos anos, uma jiboia velha entrou numa casa. Já estava engolindo por metade um meninozinho pequeno na rede, no meio daquela baba. Miguelinho e Dito dormiam no mesmo cafre, perto da caminha de Tomezinho. Drelina e Chica dormiam no quarto de pai e mãe. Dito, eu fiz promessa para pai e tio Terês voltarem quando passar a chuva e não brigarem nunca mais. Pai volta. Tio Terês volta não. Como é que você sabe, Dito? Sei não. Eu sei. Miguelinho, você gosta de tio Terês, mas eu não gosto. É pecado? É, mas eu não sei. Eu também não gosto de vovó Isidra. Dela faz tempo que eu não gosto. Você acha que a gente devia de fazer promessa aos santos para ficar gostando dos parentes? Quando a gente crescer, a gente gosta de todos. Mas, Dito, quando eu crescer, vai ter algum menino pequeno assim como eu que não vai gostar de mim e eu não vou poder saber? Eu gosto de mãe Tina. Ela vai para o inferno? Vai, Dito. Ela é feiticeira pagã. Dito, se de repente um dia todos ficassem com raiva de nós, pai, mãe, vovó Isidra, eles podiam mandar a gente embora no escuro, debaixo de chuva? A gente pequeno, sem saber onde ir? Dorme, Miguelinho. Se você ficar imaginando assim, você sonha de pesadelo. Dito, vamos ficar nós dois sempre um junto com o outro? Mesmo quando a gente crescer, toda a vida? Pois vamos. Dito, amanhã eu te ensino a armar a urupuca. Eu já sei.